Já são 3 dias de combate a um incêndio em uma área de mata entre Corumbataí e o distrito de Ferraz. Essas imagens são da tarde de ontem, quando a situação estava ainda mais complicada. O fogo teria começado em um canavial e se espalhado rapidamente. Durante o trabalho de combate, teria atingido um caminhão-pipa de uma usina. E o brigadista Tiago dos Santos, de 38 anos, acabou morrendo no local. A gente teve poucas informações sobre o ocorrido, né? O que ficou mais, quem atendeu a ocorrência do brigadista foram a usina, que é os primeiros socorristas da usina, Iracema, e passaram informação para a Defesa Civil e para o Corpo de Bombeiros e para a Defesa Civil do Estado que ocorreu um óbito e tinha uma outra pessoa ferida que já está em casa e já está... passou pelo hospital e teve queimaduras leves. Não temos informações assim de como ocorreu o acidente, do que realmente aconteceu. São todas informações vagas ainda que vão precisar ser apuradas. A gente está combatendo esse incêndio desde ontem, esse horário, por volta de umas 10 horas da manhã, que a gente foi solicitado, tá? E desde então, 24 horas, junto com as usinas, combatendo esses focos de incêndio, que são vários. E olha só, nós estamos em um ponto em que conseguimos visualizar essa fumaça densa. Talvez vocês não consigam ter a dimensão da situação. Daqui a gente consegue visualizar que as chamas atingem o topo das árvores. Até o momento, cerca de 60 hectares já foram atingidos. O incêndio fica em uma área de mata densa, por isso a dificuldade em combater. E com o vento, a situação fica ainda mais complicada, já que ajuda o fogo a se espalhar ainda mais. Neste trecho, a situação está um pouco mais controlada, mas ainda é possível ver alguns focos espalhados nas propriedades. E algumas equipes da usina ainda estão trabalhando no local. Segundo relatos que foram nos passados, ele começou na fazenda Pedra Chorosa, num canavial, na terça-feira, por volta das 8 horas da noite, e saiu de controle. Aparentemente, ele teria sido controlado no período da madrugada, mas de manhã, com calor do dia, secura do tempo, baixa umidade e vento, ele se espalhou, acabou pulando 3 estradas e a gente teve essa dimensão, esse desastre. Nossa prioridade é proteger vidas, residências e os animais. À medida que a gente vai controlando o fogo, a gente está vendo bastante fumaça densa aqui atrás, mas porque os brigadistas da usina estão jogando água, então fica uma fumaça mais forte, mais clara, né? O foco de incêndio de mata ele é um pouquinho menos denso. E a gente está tentando acionar o Corpo de Bombeiros para eles estarem presentes no local, hoje também, para a gente conseguir o uso de aeronaves. Nós não temos contingente para atingir, nenhum município tem capacidade com uma defesa civil única de combater esse incêndio, né? Agora as investigações seguem para saber as causas do incêndio. A usina não põe mais fogo em canavial, ela tem toda uma brigada de incêndio, então acredito que possa sim ter origem criminosa. Mas ainda cabe as investigações? Sim, ainda não, a gente não pode afirmar com certeza nem que foi acidental, nem que foi criminoso.